Presidente, autoridades cessantes do município Permeira no administrador que está contra a decisão do ministro estatal. Foi o ministro da administração estatal, foi possível presidente e autoridade foi o município Permeira, onde a estrutura foi na Laixne. Presidente e autoridade cessante do município Permeira, muito com a administração do município Liquiçá, a declaração de conferência para a imprensa, onde contra a decisão do ministro da administração estatal, Nian, também considera, antes de ler a carta notificação do seu governo com a decisão. Há procedimentos legais e há momento da tomada de posse. Tu e regras funcionamento normal, né? Tem que for tempo, presidente, autoridade cessante, halo nia relatório de durante mandato tina na catina rua, né? Que ta halo batruma cari, que ta halo uma da cari, que ta halo batida cari. Pode apresenta relevar presidente autoridade phone, atu bele continua no hatutan, você não veita halona. La os convida fale presidente autoridade mai. Mas tu, a tu rona fali, autonomista, sim, a tu colia para a presidente da autoridade, não é as regras, não é os procedimentos normais. Tá o que não sabe. Presidente, vai para a presidente do relatório. A presidente do relatório sabe, macané, careta, macané, carimbo, macané, usa, vai, pode ralo e tem atividades. Lá, os lá, tá o fali, ralo e deve autor, não se fali convidado. Nessa lei, irá, macané. Sa procedimento da mané. Nem vingança com a perseguição. Nem perseguição política. E a parte selo, a Clebor Manatuto Oan, companheiro da luta, e a domingo, né? Halo autodefesa, ou de contra a declaração russi presidente e autoridade cessante do município Permeira, no administrador cessante do município Liquiçá. Respeito à boa governação, laos atuare de tuir itabota ni hanoin e tuir itani hakara. Aspeto boa governação, tem que haremos hoje resultado e pensamento política partido de Idaclian, tuir no tempo, no tuir nível de desenvolvimento e aspecto neve Itaqualia. O Enhira Itabot qualia conava lógica, Idané Makitabot Salabot, tamba laia lógica. O Enhira partido Ida Makmanan, o obriga fale partido Idané, halo tuir política partido Selucnian. Coitado. O Nelia Fuang, lógica né, hanesan los ema Indonesia hateten. Senzata makantuang, kila tham falinha nain. Ou ia lian português, dean. A bala saiu pela culatra. O Duni makla usa lógica, atu halo declaração Idané. Aturo kata. Mana tutu ema irerei atu sede maktur ya parti governo dala rua buat rumah nak salah kena ba mai be la persis atu hamusu li hosi konferensi di imprensa ne sendau malu sir hosi munisipi armera halo tur los sir buka malu atu atu usirnya anu isernya ba malu laos tingke bakriti kita li ufali hosi konferensi di imprensa publik kita hanya sana tam sirah mesem puna inu turei Tambah nema kemana tu tu ambil satisfas, i liu liu fuan sir nema sirah sai, kolok kaliu ba emane ninia personalidad ninia, kata emane membro BRTT no membro FPDK, agora, ida ne pessoal ne ema ida nia, agora, ba maluk sir ermera, forti razau, forti argumento ne sirah bazeya basaida. Tama ite dira kuta di munisipi, ite dira ihet ni kasa, ite dira ihet ni re di klandestina, ite dira makhalo. Mas tama sa ira maka parti hosi ermera hakar kamusu re karik, sir iha faktus bele lori ba oe par repois ami manatutu bele tuir. Clebor Manatuto Oan, companheiro da luta moço o primeiro-ministro, a total atenção no lore caso neba tribunal, tava presidente e autoridade cessante município Permeira no administrador cessante município Liquiçá, a saile fua nebe la educativo ba liderança sira. Rafael dos Reis, GMN.